Olá para todo o pessoal da WP Tutorial. Então, agora que a gente já tem o nosso plugin cFones instalado e ativo, o que a gente vai querer fazer é configurar um formulário, tá? Então, agora que a gente tem o plugin ativo dentro do nosso WordPress, vai aparecer essa opção aqui, cFones 2, e nós temos aqui algumas opções, então. E eu vou pedir para vocês clicarem, então, primeiro em Form Settings, tá? Clicando em Form Settings, a gente vai passar a ter, então, algumas opções aqui. Nós já temos um formulário pré-configurado, tá? Mas eu vou pedir para vocês virem aqui no cForms Admin e selecionar a opção Add New Form. Então nós vamos adicionar um novo formulário. Então agora esse novo formulário, a gente vai colocar um nome nele. Vamos colocar um nome de, sei lá, contato. Ok? E aqui embaixo, então, a gente pode também determinar que o nome seja contato. Aqui nós vamos então substituir essas informações aqui. A gente pode remover essa opção de website, se a gente quiser, e colocar aqui telefone. E aqui embaixo nós vamos substituir por mensagem. Ok? Então percebam que a cada campo a gente tem aqui uma opção aqui de seleção, né? Single line of text é uma única linha de texto, né? E multiple lines of text são múltiplas linhas. Ok? E aqui a gente tem como determinar que seja obrigatório o preenchimento desse campo. Então vou determinar que seja obrigatório o preenchimento do campo de telefone. E aqui nós temos uma ferramenta que verifica se é um endereço de e-mail, né? Então, isso aqui só vai funcionar para campos de e-mail. Se você, por exemplo, tiver mais de um campo de e-mail no seu formulário, você vai poder utilizar essa opção. E aqui, como a gente colocou essa opção aqui de seu nome e o risco aqui e seu nome, então a gente tem a opção de autoclear, que vocês já vão ver como é que funciona. Ela vai limpar a opção. O texto no momento que a pessoa digita dentro dela. Ok? Nós temos aqui também algumas outras opções de desabilitado ou apenas leitura. Então a gente não vai mexer nisso aqui. E nosso formulário já está configurado, tá? Então a gente pode vir aqui agora, salvar e atualizar as configurações desse formulário. Então vou fazer isso. Mais para baixo, a gente tem algumas opções adicionais, como por exemplo, mensagens de texto e botões, etc. Então, o botão de envio a gente vai alterar, a gente vai colocar em vez de submit, a gente vai colocar enviar. Tá? E aqui tem a mensagem de processamento enquanto o formulário está sendo enviado, então a gente vai alterar para um momento, por favor. Quando o campo é obrigatório, vai aparecer essa mensagem aqui, obrigatório. E na verificação de e-mail, a gente precisa colocar uma informação sobre a verificação. Então a gente vai colocar um e-mail válido é necessário. Ok? E quando o formulário for enviado, então a gente tem que dar uma mensagem de sucesso, né? Então, vamos colocar aqui, sua mensagem foi enviada com sucesso. E quando tiver algum campo obrigatório que não foi preenchido, a gente tem que dar uma mensagem de preencha todos os campos obrigatórios. Pronto. Então aqui a gente pode determinar onde que essa mensagem vai aparecer, acima do formulário ou abaixo do formulário. Eu prefiro acima, tá? Então aqui tem mais algumas opções para demonstrar onde está o erro, já vai pular direto para a mensagem de erro. Aqui a gente pode colocar, fazer com que a mensagem fique mais evidente com uma caixinha mais bonitinha. Muito bem. Então aqui nós temos algumas outras opções adicionais, como por exemplo, a gente pode determinar o limite total de envios desse formulário. Então, vamos supor que é uma promoção para as primeiras pessoas se cadastrarem. A gente poderia colocar aqui, então, um valor, né? Os primeiros 100 que se cadastrarem
vão poder enviar se cadastrar no formulário. Depois disso, o formulário é encerrado. A gente pode também determinar a data de início e fim da disponibilização do formulário. A gente pode colocar um texto aqui de limite de envio, mas como a gente está criando um formulário de contato, a gente vai passar por isso aqui, tá? E aqui a gente tem Admin Email Message Options. Essa sim é importante, tá? Que a gente preencha, porque aqui a gente vai colocar de qual endereço esse formulário vai ser enviado. Então a gente pode determinar aqui que seja, por exemplo, formulários, arroba, sei lá, vou botar wptutorial.com.br, mas você pode botar seu próprio domínio. E para qual endereço de e-mail esse formulário deve ser enviado? Então vamos colocar aqui que seja, de repente, para o admin, arroba, wptutorial.com.br, mas você deve colocar para o seu endereço de e-mail, claro, né? A gente pode enviar uma cópia também para algum segundo endereço de e-mail, digamos que a gente precisa ter uma cópia, vou colocar aqui no Gmail, por exemplo, então, wptutorial.com.br. Aí vai uma cópia para lá. Ok. E aqui o título do nosso formulário. Então, formulário de contato OK. Então, agora nós já temos os campos configurados aqui para da onde o e-mail vai ser enviado, tá? Por exemplo, você vai receber um e-mail de formulário@wptutorial, né? Mas você pode configurar o endereço que você quiser. Nós temos aqui o admin, né, para onde vai ser enviado, você pode enviar para o endereço que você quiser. Tem a opção de colocar um endereço de cópia, tá, cópia oculta, e aqui o título então da mensagem para que você reconheça imediatamente a mensagem, tá? Aqui tem algumas variações que a gente pode utilizar para identificar de onde a pessoa está enviando, a data de envio, através de qual página, etc. Tá? Então, isso aqui a gente mantém como está. A gente permite que seja em via de HTML. E estamos praticamente com o formulário pronto. Então, a gente só pode vir aqui agora, só preciso vir aqui, salvar e atualizar. E nosso formulário básico, ele já está configurado. Tá? Claro que o cForms ele permite uma grande quantidade de configurações, a gente vai entrar nisso nos próximos vídeos, mas por enquanto eu queria apenas demonstrar como é rápido a gente criar um formulário de contato assim com o cForms. Então agora a gente vai vir aqui numa página e a gente vai inserir esse formulário. Então a gente pode criar uma página nova aqui de contato. Vou criar aqui uma página de contato, poderia ser Fale Conosco ou o que você preferir, né? E a gente vai colocar aqui uma mensagem: preencha o formulário abaixo. E aqui, vocês vão ver aqui agora, na opção visual, a opção de inserir o formulário. Então, eu vou clicar aqui em inserir cForms, tá? Vai abrir essa janelinha. E aqui a gente pode então selecionar qual é o formulário que a gente quer utilizar. E eu vou utilizar o formulário de contato, que é o que a gente acabou de criar. Eu vou clicar em inserir. Imediatamente ele já vai aparecer aqui esse avisozinho. E pronto, já temos então nosso formulário inserido na nossa página. Agora a gente só precisa publicar ela. Se você já tiver uma página publicada, você pode simplesmente editar a página e utilizar a ferramenta de inserção de formulário, como eu acabei de demonstrar. É muito simples. Ok? Então, página publicada. O que a gente vai querer fazer agora é acessar a página aqui, então. E agora a gente vai ver o nosso formulário. Então, percebam que quando eu coloco o mouse aqui dentro, o cursor aqui dentro, já desaparece o texto. Isso é aquela opção que eu estava falando antes de autoclear, né? Então agora a gente vai colocar o nosso nome aqui, o e-mail, e é um e-mail válido necessário e é obrigatório. Posso colocar aqui um telefone e a nossa mensagem. Ok, então
Agora a gente pode clicar aqui no botão de enviar. Percebo que o sistema está trabalhando e logo em seguida ele dá a mensagem de sucesso, a mensagem foi enviada. Então, um formulário super fácil de configurar e utilizar. Eu percebo que em alguns minutos a gente já tem um formulário operando dentro do site, sem praticamente nenhuma dificuldade. A gente simplesmente configurou os campos e configurou os textos que a gente quer que sejam exibidos. É um excelente formulário, tá? E isso aqui é só o começo. Na verdade, existem muitas mais opções que esse formulário permite que a gente configure. Nos próximos vídeos eu vou demonstrar isso, então. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.